sempre a navegar por este vasto e infinito mar de estrelas. Enquanto restar um valente a bordo, a Pegasus Fantasy seguirá sua viagem. Isso tudo quer dizer? 5% das pilhagens, um dia de folga por semana e refeições 3 vezes ao dia. Refeições 3 vezes ao dia? E eu vou em uma garrafa de rum, parceiro. Mas devo ressaltar que é curioso. Desde que falaram de nós naquele programa de caça-recompensas, nunca houve tanto movimento nesta nave. Ainda que nossa outra convidada esteja aqui por acidente. Eu ouvi alguma coisa sobre refeição 3 vezes ao dia? Esta é feia. Alguém bateu em sua nave e escapou. Para a sorte dela, Capitão Grimlock nunca deixa de ajudar vítimas inocentes. Você? Você? Então você conseguiu mesmo chegar antes, sua vaca. Vocês já se conhecem? Sim, senhor capitão. Foi ele. Ele? Foi este homem que bateu na minha nave. Eu? Sim, foi ele quem danificou minha linda nave modelo cauda vermelha e me deixou à deriva em pleno espaço sideral. O que teria sido de mim se você não tivesse me encontrado, capitão Grimlock? Absurdo! Um homem que abandona uma dama em perigo não é um homem! Aos ferros com ele! Peraí, peraí! Você tira a mão daí, mano! Você não mais será tratada de forma insidiosa, minha dama. Você é minha convidada de honra. Oh, capitão! Sei que deve haver alguma maneira de lhe agradecer. Mas o que a gente faz conosco? Observaremos de perto e avaliaremos se é realmente apenas um rato do mar ou um espião infiltrado. Todo cuidado é pouco quando se tem uma fama como a minha. Ah, não trate muito mal, capitão. Deve ser só um pobre coitado, sem dinheiro, com fome e cansado de companheiros de nave absolutamente insuportáveis. Sua bondade para com aquele verme é notável. Para o bem dele, é melhor que seja mesmo só um pobre coitado. Se não, lavaremos o nosso convés com suas tripas. Nossa, esse cara mesmo é muito estranho. Sempre sobra pra mim. Jetão! Você é velho. Fique na nave enquanto nós, pessoas jovens, saudáveis, magras e cabeludas que lutam com o Fu, cuidamos de tudo. Jetão! Nego tá claramente me avacalhando. Eu acabei de completar apenas 36 anos. Jetão! O que você quer? É de tá com fome. Então se vira com a ração do Ain. Belo papel meu nessa equipe. Será babá da pirralha imperativa e do cachorro de pelúcia. Ai, não é pelúcia! Correção, da pirralha louca e do cachorro de pelúcia. Ai, é cachorro de guarda. Ai, é perigoso. Guarda, criança, que já foi chamada de Jet Black Dog. O cão que morde e não larga. Ai, também morde e não larga, olha. Piau! Bom menino. Ed, já falei pra você ir procurar informações sobre o pirata no site de criminosos e procurados. Pira, pira, pirata, pirado, lá, lá, lá. Além do mais, eu é que não encontrei informação nenhuma sobre esse cara. Nada de nada, Ed também não encontra nada. É, assim fica difícil. Ninguém na polícia, nenhum dos meus informantes. Jackson! Tudo que se sabe é que o cara surgiu do nada no último ano e tem atuado como uma espécie de Robin Hood do espaço. Comando dos ricos pra dar aos pobres. Jetão! Aos pobres. Nesse caso, ele deveria incluir a tripulação da Bebop na lista. Jetão!
é que você quer agora? Quer ser meu amigo de iogurte? Tomara que pelo menos o Spike esteja tendo mais sorte do que eu. Meu disfarce logo de cara, dando um pau nos cupinchas do cara que eu tô investigando? Eu sei que você tá louca pra me ferrar, mas eu não vou te dar esse prazer tão cedo, Fê. E falando em prazer, o Capitão Atec foi gente boa de te condenar a trabalhos forçados. Podia ter sido bem pior se eu não intercedesse a seu favor. Você vai sentir que é pesado quando a gente voltar pro Bebop, sua traíra. Não fica desse jeito não. Nunca ouviu falar que o trabalho enobrece o homem? Ótima tirada. Pena que apesar de tanta esperteza, não parece que você esteja mais perto de capturar esse pirata do que eu. Pois você não perde por esperar. Minha inteligência e meu girl power não dão 3 minutos pra esse seu pirata ficar de 4 por mim. Prisioneiro! Vá limpar as latrinas no cômodo ao lado. Quero conversar a sós com minha convidada. Com licença, agora é a hora da profissional entrar em ação. É, eu sei bem que tipo de profissional que você é. Espero que esteja apreciando a estadia, minha cara. Estou simplesmente adorando sua nave, Cap. Ela parece tão grande e poderosa. Pode me responder uma curiosidade? O que quiser. Eu achava que naves piratas fossem mais desorganizadas, mas me diga que o senhor mandou a tripulação dar um trato geral apenas por minha causa. Na verdade, esta é a norma de bordo. A Pegasus Fantasy é meu lar e tenho por ordem deixá-la sempre impecável. No entanto, se eu soubesse que receberia a visita de uma dama, com certeza teria ordenado um ambiente ainda mais agradável. Mas sempre temos as estrelas para iluminar nossa noite. Às vezes acho que os homens de hoje dão mais importância para suas próprias naves que para as mulheres a bordo delas. Um verdadeiro homem sabe ser um cavalheiro. Me fale um pouco de você. Costumava lidar com muitas garotas e hoje veio, capitão. Prefiro falar sobre você. Por que decidiu entrar para a minha tripulação? Não é justo. Está fugindo da pergunta que fiz antes. Está certo. Pode perguntar. Será que nesses tempos de hoje a tecnologia mudou tanto assim os homens a ponto de eles nos enxergarem apenas como pessoas e não mais como mulheres? Minha cara, mundos podem mudar, galáxias se desintegrar. O espaço pode chegar à sua fronteira final e ultrapassaremos a velocidade da luz. Mas uma mulher... é sempre uma mulher. O maior mistério do universo. E isso é algo impossível de ignorar. Acho que me apaixonei. Esse cara é mesmo muito estranho. Pra cair de quatro por um cara desse, tinha que ser a jumenta da Fê. Bom, sorte no amor, azar no jogo. Melhor pra mim. Hora de ver se o Jet já conseguiu alguma coisa. Peixe espada pra tubarão martelo. Peixe espada pra tubarão martelo. Tubarão martelo, responda.